Negócio, do Bruno Spengler e do Reinaldo Raumenschlager, o seu Lua. Nascia em 1954 o grupo Spengler. Lembro do prédio na rua Carlos Traem Filho e de toda aquela gente. Vinha povo para comprar caminhões De Soto, tratores Ferguson, abastecer no posto e até almoçar com a família. Tinha de tudo, até os carros da famosa marca DKV VMAG. Por volta de 60, lembro dos jipes candango em frente à loja. Nossa, como brilhavam! A empresa fazia peças de manutenção e a venda da marca VMAG ia de vento em popa. Mas a propaganda era boa. De boca em boca, o Bruno e o seu Lua faziam questão de aparecer nas quermesses de domingo para levar o nome da empresa. Impossível mesmo é não lembrar do ano de 67. A Spengler começou a vender Volkswagen e com isso nascia o Fusca, o xodó do brasileiro. Foi recorde no Brasil e nunca se vendeu tanto. Em 70, surgia o consórcio para ajudar quem sonhava com o carro novo ou seminovo. Era todo mundo com os olhos brilhando igual bolita. E no estalar de dedos, os sonhos se tornavam realidade. A Spengler começou a ficar grande e em 79 se mudou para o prédio onde funciona até hoje. Lembro da inauguração na rua 28 de setembro. Foi tão bonito que parou a cidade. Eu sou o Ariovaldino Rosa e eu fui convidado pelo seu Bruno Spengler e o seu Reinaldo, ou seja, o seu Lua, para participar dessa empresa. A diretoria, coisa parecida, enfim, trabalhava na empresa. E eu comecei a varrer, então, em 30 de julho de 1962, e permaneci 34 anos, ou seja, metade da vida, participando do grupo Spengler. O seu Bruno, bastante positivo, o seu Reinaldo, era, o seu Lua, era mais calmo. Todos os funcionários davam 11, e quando nós ficamos aqui na mudança, éramos 92. E já atendíamos na época a base de 1.100 a 1.200 carros mês. Lindos eram aqueles fusquinhas brancos e novinhos, enfileirados aos montes. Eram as fumageiras que compravam os carros para usar no campo. Depois veio o Passat, a Brasília, o Gol. Era carro para ninguém botar defeito. Era tanto modelo e tanta variedade que a região ficou mais alegre, mais colorida, mais bonita. Em 88, a Spengler avança mais. Nasce a administradora de consórcios que se alastra como pólvora e leva adiante o nome do grupo para todo o estado e até para Santa Catarina. O negócio deu tão certo, mas tão certo, que de lá para cá já foram mais de 40 mil carros, motos e imóveis entregues. O consórcio adquiriu outras administradoras e hoje serve de exemplo no setor para todos os gaúchos. Quando eu comecei em 72, a firma era lá em cima, na esquina da Souza. O carro mais luxuoso na época era a TL e a Variant, antiga.
Todo início não é fácil, né? Foi difícil, eu comecei com ajudante. Até 95, 90, como começou a entrar a injeção eletrônica, com qualquer chave de fenda, um martelo, um fio, um pedaço de arame, eu ficava na rua, né? Dali em diante começou a mudar. Então começou a injeção eletrônica, né? Aí já começou a complicar mais. Hoje em dia, sem um computador, tu mecânico não é mais nada, né? Eu não me imagino trabalhar em outro lugar, porque a gente se considera ali uma segunda família, né? E como eu sempre me dei bem com os diretores, para mim, primeiro eu respeito como chefe, né? Mas são amigos também, né? Então é uma honra, né? Poder. Já torço que eu possa ficar ainda bastante tempo com eles, né? Os carros ficaram melhores e mais velozes. Mesmo assim, ninguém supera a velocidade do tempo. A filial de Cachoeira do Sul já tem 15 anos. Nossa, uma relíquia de tão formosa. Com exposição dos carros novos e assistência técnica. Como todo carro necessita de combustível para rodar, e os sonhos precisam ser abastecidos, inaugurou em 2003 o posto Spengler. Às margens da BR-471, acelera esta trajetória que vive à frente do tempo. Ou melhor, não se pode perder tempo. Por isso, em 2006, a Spengler deu asas à liberdade e abriu a primeira Honda Motos no Baita Chão, em Alegrete, o coração pampiano do Rio Grande. A Spengler Motos se espraiou e inaugurou em 2008 mais uma revenda em Uruguaiana, na fronteira com a Argentina. E sabe como é? Esforço vem com resultado. Não é que o grupo ficou entre as 10 melhores concessionárias Honda do Brasil em pós-vendas? 2010 foi o ano de felicidade, de reconhecimento. Foi lindo. O grupo adquire a concessionária Kia Spengler e agora aqueles carros bonitaços coreanos podem ser comprados na região. Tenho certeza, onde quer que estejam o Bruno e o seu Lua neste momento, abriram um sorriso tão grande quanto a ousadia lá daquele começo. A Spengler inaugurou o primeiro showroom padrão mundial da Volkswagen no Rio Grande do Sul e a empresa se tornou concessionária diamante, entre as três melhores Volkswagen do país. Ah, que a Spengler é joia rara, a gente já sabia. São 200 funcionários e apoio ao esporte, às ações sociais, educativas e atenção ao cliente, o bem mais precioso. Eu vi, com meus olhos, estes 60 anos de história. De quem era piá e hoje tem cabelo branco. Por isso, sei que histórias como estas não têm fim. Elas não acabam. Histórias escritas com sonhos de pessoas são do tamanho do amor de quem as fez, do tamanho do infinito. Everybody just wanna have fun. Just wanna have fun.
escrevendo uma história, transformando sonhos em realizações. Fazendo parte de muitas memórias, construir o futuro é nossa tradição. Só pode ser Spengler, só pode ser Spengler. Há 60 anos com você. Spengler, há 60 anos conduzindo você ao futuro.